Fiaco para Guinho, olha lá, vai tentar, rouba a bola, o jogador da equipe da Ferroviária, gol! Gol! Da Ferroviária, do meio da rua, não tinha goleiro, estava tudo aberto, uma avenida, ele colocou com muita tranquilidade, é o Japa, não é, Wellington? Exatamente, Japa. O Japa. E acabou fazendo...